Tudo bem com vocês? Nesse vídeo nós vamos falar sobre equações racionais. Vamos aprender o que é uma equação racional e vamos ver também dois exemplos de como resolver uma equação racional e destacar alguns pontos importantes na hora de resolver esse tipo de equação. Então, primeiramente, vamos ver aqui a definição, né? O que é uma equação racional. Então, vamos ler aqui. Toda equação na forma P de x sobre Q de x igual a zero, onde P de x e Q de x são polinômios, é chamada equação racional. Então, esse nome racional, né, ele vem da palavra razão. E por isso, né, essa equação tem esse nome, né, porque ela é a divisão de dois polinômios, é uma razão entre dois polinômios igual a zero. Então, sempre que você tem uma equação nesse formato, essa equação é chamada de equação racional. Beleza, vamos ver aqui alguns exemplos, já deixei alguns aqui. O exemplo A e o exemplo B são claramente equações racionais, né? Olha só, tem aqui o x mais 4 sobre o x menos 2 igual a zero, e aqui no B o x ao quadrado menos 3x sobre x ao cubo menos 1 igual a zero. Então aqui a gente tem equações racionais mesmo, né? O C e o D, eles, quando você olha para essas equações e compara com a definição, a impressão que dá é que elas não são equações racionais, mas elas são também. Porque sempre que você soma quociente de polinômios com outros quocientes de polinômios e até mesmo com outros polinômios, você sempre consegue escrever equações que possuem esses termos, né, nesse formato que está aqui. Então, apesar de não parecer, essas equações aqui, a C e a D, também são equações racionais. Então, sempre que você tem soma de polinômios e quocientes de polinômios, você vai ter, no final das contas, uma equação racional. Tá? Então é isso, essa é a definição de equação racional. Vamos ver agora dois exemplos. Eu vou fazer um aqui com uma equação nesse formato, certo? E outro com uma equação nesse formato para a gente ver ali alguns pontos importantes que nós podemos destacar ali na hora de resolver esse tipo de equação. Vamos lá. Retornando aqui então com o nosso primeiro exemplo. Nesse primeiro exemplo nós temos que resolver então essa equação que está aqui. O polinômio x ao quadrado menos 1 sobre o polinômio x ao cubo menos x ao quadrado mais x menos 1, isso igual a zero, né? E essa é uma equação racional exatamente na forma que eu coloquei aqui na definição anteriormente, né? Beleza, e como que a gente faz para começar a resolver essa equação aqui? A gente começa da seguinte forma. A gente precisa lembrar de um fato importante que ocorre em divisões, ó. A sobre B é zero quando? A sobre B vai ser zero quando o A for zero e o B for diferente de zero. Aí essa divisão vai ter como resultado o zero, né? Então essa ideia que nós usamos aqui. Quando nós temos uma equação racional dessa forma, o que a gente faz? Pega o polinômio de cima igual a zero, encontra as soluções dessa equação e nós verificamos quais soluções são raízes do polinômio que está embaixo ou qual dessas soluções são números que anulam esse polinômio. Se houver algum, a gente descarta esses números que nós encontramos que são raízes do polinômio que está embaixo e ficamos com aqueles que não anulam, que não são raízes. Por quê, né? Porque nesse caso a gente vai ter um número que vai zerar o polinômio em cima, mas não vai zerar o de baixo. Então você vai ter uma divisão que vai ser igual a zero, certo? Então essa é a ideia que a gente usa sempre para equações nesse formato aqui. Beleza, então vamos lá, vamos usar essa ideia para resolver esse problema aqui. Então vamos pegar o polinômio que está em cima, x ao quadrado menos 1, e vamos igualar ele a zero. Essa equação que a gente escreveu aqui é uma equação do segundo grau. Você pode usar soma e produto, você pode usar máscara, certo, para resolver. E nesse caso específico tem uma forma diferente ainda de se resolver, né? A gente pode usar a diferença de quadrados, né? Ó, x ao quadrado menos 1 ao quadrado. Então, esse primeiro membro da equação, ele pode ser escrito como x mais 1 vezes x menos 1 igual a zero. E daqui nós temos já as duas soluções, né? O x igual a menos 1 vai zerar esse fator, então zero a equação. O x igual a 1 vai zerar esse fator, então zero também a equação, né? Então, as duas soluções que nós estamos procurando aqui, ó, são essas. X igual a menos 1 ou x igual a 1. Certo? Então, esses dois valores aqui para x, menos 1 e 1, são soluções dessa equação que está aqui, certo? E não parou por aqui, como eu falei, né? Então, eu vou pegar o quê? Eu vou pegar esses dois valores que encontramos para x e vamos verificar se eles são raízes
do polinômio que está embaixo. Se eles anulam o polinômio que está embaixo, certo? Então vamos fazer essa continha aqui, ó. Vamos pegar primeiro o menos 1, vamos colocar aqui no lugar do x, né? Então vai ficar menos 1 ao cubo menos menos 1 ao quadrado, e aqui tem que ter bastante cuidado com os sinais, mais menos 1, menos 1, né? Beleza, aqui vai ficar menos 1, que menos 1 ao cubo é menos 1, aqui eu tenho menos 1 ao quadrado vai dar 1, com esse menos daqui, menos 1, mais com menos, menos, menos 1, e menos 1 que está aqui, né? Então ficou uma sequência aí, né, de subtrações de 1, né? Então menos 1, menos 1, menos 1, menos 1, isso vai dar menos 4, que é diferente de zero, né? Então beleza, ó, esse menos 1 aqui, ele vai anular o polinômio de cima, mas não o de baixo. Então o menos 1 é uma solução dessa equação que está aqui. Vamos ver se o 1 também é. Vamos testar o 1 aqui. Então eu vou ter aqui, ó, 1 ao cubo menos 1 ao quadrado mais 1 menos 1. Bom, aqui vai dar o quê, né? 1 ao cubo vai dar 1, aí menos 1 ao quadrado menos 1, mais 1 menos 1. Aqui claramente vai dar 0, né? 1 menos 1, 0, mais 1, 1 menos 1, 0 de novo. Então, isso aqui vai dar 0. Então, a solução dessa equação é somente o x igual a menos 1, porque o x igual a 1 vai anular o polinômio de baixo, certo? Então, a solução da equação é o x igual a 1. Então, a gente pode completar aqui, ó. Portanto, a solução, vou resumir aqui, é x igual a menos 1, certo? Então, quando as equações estão nesse formato, é assim que a gente deve proceder para resolver essas equações. A gente sempre deve pegar o de cima, igualar a zero, resolver, aí dessas das soluções que você encontrar, você testa, vê se elas vão anular quem está embaixo. Se elas anularem, você descarta as que anularem e pega só aquelas que não anularem, né? Aí você pode ter algumas possibilidades, né? Se todas anularem, né? Se todas as que você encontrar nessa primeira parte anularem o polinômio que está embaixo, então você não tem solução, certo? A equação não tem solução. Se nenhum anular a equação de baixo, então todos os que você encontrou são soluções, certo? Então esse exemplo aqui é uma mistura desses dois casos, tá? Mas é só para destacar que você deve ter atenção com isso. Não basta simplesmente pegar o polinômio que está em cima, igualar a zero e resolver. Você vai ter que testar os números que você encontrou para x no polinômio de baixo. Beleza? Então tá, esse é o primeiro exemplo. Vamos para o segundo exemplo agora, que é aquela situação diferente, né? Onde eu tenho uma equação racional também, mas ela não está escrita nesse formato aqui. Retomando aqui agora com o segundo exemplo. Nesse segundo exemplo, né, nós temos que resolver essa equação aqui. Essa equação eu coloquei nas redes sociais do A Matemática Como Ela É como um desafio para quem me segue ali resolver, né? Alguns acertaram, outros não. Então vamos fazer aqui essa equação para a gente ver como que a gente resolve esse tipo de equação. Porque ela não está no formato da definição, né? Não é uma divisão de dois polinômios igual a zero. Então aquele processo que nós vimos não dá para ser aplicado aqui diretamente, né? A gente precisa de uma outra estratégia. O que nós fazemos então quando uma equação racional não está escrita na forma que foi colocada na definição, né? E nós temos aqui, ó, 1 sobre x menos x mais 4 sobre x menos 2 igual a menos 1. E aí, o que a gente faz nessa situação? Bom, a primeira coisa que a gente deve fazer para resolver, começar a resolver uma equação dessa, é você juntar os quocientes que estão nos dois membros, né? Aqui nós temos dois quocientes, quando eu digo juntar é fazer a operação que aparece entre eles, tá? Escrever essa parte como sendo um quociente só, efetuar aqui essa subtração, e do outro lado, se tivessem mais quocientes, né, a gente fazia a mesma coisa. Aqui do outro lado, né, no segundo membro, só temos o menos 1. Então aqui a gente não vai mexer, a gente vai fazer essa operação que está aqui desse lado. Então é assim que a gente começa a resolver esse tipo de equação escrita nessa forma. Você junta os quocientes nos dois membros, tá? Faz as operações que aparecem entre eles ali. Vamos fazer. Já coloquei aqui, né? A equação já reescrevi para a gente fazer. Como que nós fazemos aqui, né? A gente multiplica os dois que estão embaixo, né? Então vou ter aqui, ó, x menos 2, certo? Aí vai ficar x menos 2 vezes o 1. Então aqui eu tenho x menos 2 menos da operação x vezes o x mais 4. X mais 4 igual a menos 1.
certo? Beleza, fizemos aqui, entre aspas, a junção aqui dos quocientes, né? Agora a gente precisa simplificar isso aqui, né? Distribuir, né? Ver se dá para juntar algumas coisas, certo? Escrever da maneira mais resumida possível. Então, vamos lá. Então, aqui eu vou ter o quê, ó? Em cima, x menos 2, aí vai ficar menos x ao quadrado, menos com esse mais aqui, vai dar menos 4x. Tudo isso aqui, vamos distribuir quem está embaixo também. Eu vou ter x ao quadrado menos 2x, igual aqui a o menos 1, certo? Ah, ok, então chegamos nesse ponto aqui. Ó. Aqui dá para a gente simplificar ainda mais, né? Ó, esse x aqui dá para operar com esse menos 4x, né? Escrever isso aqui um pouquinho melhor. Mas vamos deixar assim por enquanto e vamos pensar da seguinte forma. Agora, como que eu continuo essa resolução aqui? Né? Eu caí na divisão de dois polinômios igual a um menos 1. Bom, você tem dois caminhos, né? Você pode passar esse 1 para cá, esse menos 1 para cá, juntar de novo os termos que vão aparecer e você vai cair numa equação racional de acordo com a definição. Outra forma é você fazer o quê? Multiplicar cruzado, né? Ou, nesse caso, passar esse cara que está aqui dividindo, multiplicando para o outro lado e você vai cair numa equação polinomial. Então, é isso que nós vamos fazer. Isso é mais simples para ser feito para resolver essa equação aqui, nesse ponto que nós estamos, tá? Então vamos lá, então vamos passar aqui para cima, para a gente continuar. Então, ó, juntando aqui quem dá para juntar, vai ficar menos x ao quadrado, menos x ao quadrado, x com esse menos 4x vai ficar menos 3x, certo? Menos 2. Então juntando os caras que estão aqui, né? Ah, passei esse aqui multiplicando, por menos 1, né? Então vai ficar menos 1 vezes esse, menos menos 1 vezes esse. Então vai ficar menos igual a menos x ao quadrado, aí menos com menos mais 2x, né? Mais 2x. Ah, beleza, dá para nós fazermos aqui algumas simplificações já, né? Logo de cara dá para ver, né? Ó, esse menos x ao quadrado simplifica com esse menos x ao quadrado, né? E por enquanto só isso, né? Então vai sobrar o quê aqui? Ó? Menos 3x menos 2 igual a 2 x, né? Beleza, é isso que nós temos aqui. Passando aqui, ó, esse 2x para o outro lado, vai ficar menos 3x menos 2x igual, passo o menos 2 para lá, igual a 2. Ok, então aqui eu tenho menos 5x igual a 2. Aí passo menos 5 dividindo, eu vou ter então que a solução aqui é menos 2 sobre 5. Então encontramos um x, né, que anula esta equação que está aqui em cima, ou seja, é uma solução para essa equação, certo? E agora, já está resolvido? Esse menos 2 sobre 5 é a solução dessa equação que está aqui? Bom, aqui, apesar da equação estar em uma forma diferente da equação do exemplo anterior, e nós temos usado um processo diferente para resolver essa mesma equação, a gente tem que testar mesmo assim. Então a gente tem que pegar esse resultado que nós encontramos aqui e verificar na equação original, que é essa daqui, se esse valor que nós encontramos vai anular algum dos polinômios que estão na parte de baixo dos quocientes, certo? Porque às vezes quando nós fazemos esse processo de passar aqui multiplicando, pode ser que quando chegamos em um polinômio, encontramos alguma equação que vai ter como solução números que anulam os polinômios que estão na parte de baixo dos quocientes. Isso a gente não quer, porque divisão por zero não existe, né? Então tem que testar do mesmo jeito. E aqui fica fácil, né? O x não vai se anular com menos 2 sobre 5 e nem o x menos 2. Então esse número que nós encontramos de fato é solução. Essa é a solução dessa equação que está aqui, ok? Então essa é uma ideia muito importante, né? Você juntar aqui os quocientes, depois multiplicar cruzado, cair numa equação polinomial e resolver. Então essa é a ideia talvez que seja mais apropriada para resolver esse tipo de equação. Mas sempre lembrando, tá? Tem que testar o número que você encontrou aqui. Então é isso. Tendo essas coisas em mente, você vai conseguir resolver aí a maior parte das equações racionais que você encontrar. Elas podem ser bem complicadas dependendo dos polinômios que aparecem, mas essas ideias podem ser aplicadas na solução de qualquer uma, na verdade, tá? Aí vai depender dos polinômios que aparecem para ficar mais fácil ou mais difícil. Beleza? Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, curta o vídeo, compartilha com seu amigo que está estudando aqui essas coisas, porque ele vai gostar com certeza, tá? E é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo.